Trabalha, mas o câmbio não para de dar aí, sabe que doia, pai. Nem, nem, tá aqui, já ia, não te lá, te lá. Orno, chupa, André, suca, cara, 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 chupa, oi, nem, é o menino, já, puxa, não, cara, já não terá de cara, nem tá, não, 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 चल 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 वीडियो नु बन नहीं चाहिए ट्रैक्टर तो नु जाए ना फिर तेरा ग्राउंड भी चल चलो
वाह वाह शेरो Hem de diyenler.